Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai falar sobre Bike Cadence, aplicativo do mundo Android. Você pode ter duas funções nesse aplicativo, todas nerds, né? Então, como a gente vai fazer? Você pode colocar várias bikes aqui, mountain bike, road bike. Vamos lá mostrar como é que funciona. Você adiciona a sua bike aqui, aí você coloca o nome dela, BTT, aí você coloca o aro. Aqui tem algumas opções, ó, 20, 24, 27, 650, aro 29 ou 700. Aí você coloca a espessura do seu pneu, sei lá, 3. Aí ele vai colocar, você tem 3, você pode colocar, a minha só tem 2. Aí você pode colocar todas as marcações. Por exemplo, meu aqui tem 40. Eu não sei direito, eu vou ver com mais calma e colocar os dados aqui. Mas imagina que esse aqui é o meu. Adiciono. Tá, o que eu vou fazer com isso? Eu vou vir aqui, ó, na BTT que eu acabei de criar. E vou querer fazer o que? Eu posso mexer aqui, ó. Eu posso colocar na primeira ou na segunda da frente, na primeira ou a 10ª. Eu posso fazer alterações e vai alterando o número de cadência e a velocidade. Então eu posso vir aqui e alterar. Não, eu quero andar a 100 rotações. Rotamentos é ótimo, hein? Então eu troquei. Vocês viram? Agora se eu rodar na da frente com 42 e na de trás que é não é 2, exatamente, eu vou pegar na mais pesada que eu tenho. Eu sei que rodando a 100 eu vou rodar nessa velocidade, certo? 55. Se eu quiser rodar a mesma coisa, mas eu um pouco mais lento, um pouco mais cansado, eu vou conseguir 44. Aí eu sou um Lance Armstrong, sou ferradão, ando a 150 RPM por minuto. Então assim você vai ter uma noção mais técnica de quanto você consegue. Eu altero a parte de trás, altero a parte da frente. Então isso é para quem quer planejar. Eu preciso andar a 33 por hora. O que eu faço? Põe a cadência em tal número e pega a primeira e a quinta. Tá bom? É isso. Isso aqui. Agora o que eu acho que eu vou usar mais, tá? Aqui o Metronome Bike Tools. O que eu vou fazer? Eu vou querer lá recebendo a minha planilha. Nos primeiros 50 no primeiro minuto você vai andar com RPM de 80. Maravilha? Maravilha. Começa, ó. Tá vendo esse barulhinho? Você precisa escolher, ou eu acho mais fácil, pelo menos, a parte de baixo. Então quando você estende sua perna no máximo e bipa, aí você tem que fazer a volta inteira antes de bater o próximo bip. E assim, vamos lá colocar a moto 150 batimentos. Olha lá. Então você tem que, entre bips, fazer uma rotação. Pode ser a parte de cima, pode ser a parte de baixo. Isso
para quem não tem uma bike de spinning interessante, pode ser uma boa solução. O pessoal técnico manda lá a planilha para vocês, tem um coach, e aí fala, anda a 50, sabe, naquela montanha que você fala, meu Deus, que você olha pra frente, só vê o asfalto ou a terra. Olha lá, tá vendo? Então essa é uma ajuda sonora. Você pode colocar no bolso o seu celular, o que eu não recomendo muito, porque tem parecido muita reportagem de bateria de celular explodindo, vai explodir nas suas costas e vai criar queimadura de, sei lá, de segundo, terceiro grau, sei lá que grau que pode acontecer. Aqui tem outras ferramentas, pode atrasar lá, beep beep delay, countdown minutes. Aí você pode modificar. Eu sempre gosto de andar pra frente, não gosto de fazer regressivo, não é muito meu negócio. Olha lá. Você quer voltar a bipar? Essa é a parte que eu vou mais usar. Até o ritmo, para você manter o ritmo, que é super importante para quem anda de road bike, tá? Dizem, né? Porque eu não ando road bike por vários motivos, pelo financeiro, pelo segurança, que também tá aparecendo muito na TV, muitos ciclistas de road bike machucados, decepados, mortos. Você acha que é fácil ser ciclista no Brasil? Não é não, pedestre então, santo Deus, tá dando mundo sem lei, 16 anos sem lei, tá doido. Aqui você pode fazer programinhas, então você pode ir lá repetir 90, você pode fazer, ó, eu quero que faça 4 vezes 90 intercalado com 70, então ele vai ficar trocando pra você. Mas aí já é uma coisa mais técnica, mais pessoal que faz treino. Se quiserem que eu aprofunde nesse aplicativo, deixe um comentário aqui embaixo, se inscreva no canal, deixe seus comentários. Você usa outro aplicativo? Eu já mostrei vários aplicativos aqui no canal de metrômetro, você pode procurar no canal. E é isso, você vê quanto é que é essa serra elétrica aqui, qual que é o batimento, qual é o bip, mas o bip tá grande, viu? Valeu. A gente não se vê. Olha lá, tem o desaquecimento, o resfriamento, o arrefecimento, né? Chique, né? Então, acontece muito em aplicativos da língua portuguesa, português de Portugal, entendeu? Que nós vamos lá e destruímos a língua portuguesa, construímos uma língua brasileira. Meu Deus, que vergonha que eu tenho. É isso. Vamos aqui, como é que eu quero deletar. Ficar só com minha mountain bikezinha, né? Que a gente, além do que a gente diminui o custo. É mais ou menos por isso que eu tenho uma mountain bike ou uma BTT. Isso aqui tá errado. Tá errado. Não temos mountain bike. Apesar de eu adorar montanha, a gente não tem mountain bike. Não consegui trocar o nome. Não, deletar bike a gente não quer deletar. Quando você escolhe o nome, você vai ficar com ele, tá? Só pra te avisar. Os meus vizinhos aqui estão fazendo muita jardinagem. Eu tô aproveitando pra dar uma caminhada, né? Que a balança tá pedindo, por favor, faça isso, que eu não aguento mais. Você tá ficando cada dia mais pesado, sai dessa, ó.
fazer o canal Magro Pedala. Então é isso. Spreadsheet. Então aqui eu tenho. Modifica. É mais chicoso. Você não pode trocar o nome. Será que é? Ou tem uma parte de renomear? É, claro. Vamos colocar aqui. BTT Rename. É isso, pessoal. Dúvidas, comentários, deixa aqui embaixo. Se inscrevam no canal. Tem algum aplicativo que você quer que eu fale? Quer que eu comente? Quer que eu explique para vocês? Somente relacionado a bike, corrida, caminhada. Se for outro assunto, a gente não garante, mas a gente garante que vai testar, vai tentar. Mas de ciclismo, de caminhada e de semi-corrida, que é o meu estágio hoje, é isso. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Não deixe de se inscrever no canal. E é isso, bora!